outra manchete de hoje. Passeata e comício pelas diretas em São Paulo. O governo manda ao Congresso emenda prevendo eleições diretas para presidente em 88. Tem milhares de pessoas aqui e ainda continua chegando gente de todos os cantos da cidade do Vale do Anhangabaú. O centro de São Paulo está tomado pela maior manifestação política de sua história. Os artistas já cantaram, agora os políticos falam para a multidão. O Brasil dos anos 80 foi um período marcado por revoluções. Entre os anos de 1984 e 1985, o país reuniu manifestações gigantescas que exigiam eleições presidenciais pelo voto direto. O movimento das diretas já comoveu a população e milhares de pessoas foram às ruas, principalmente no centro de São Paulo. A multidão que se aglomerava na Praça da Sé, incentivada por alguns partidos, pois nós já vivíamos um período de pluripartidarismo, o bipartidarismo já havia acabado no governo Figueiredo, a anistia já estava rolando no Brasil e o sentimento de redemocratização era muito grande. E era um momento único, um momento de um prazer indescritível, que eu costumo dizer que quem viveu aquilo não tem como não se emocionar. Aquilo foi, assim, uma emoção que explodia. E todos tinham o mesmo objetivo, que o Brasil tivesse eleições diretas para presidente. Embora o governo que estava no poder, dos militares, desde o anterior, já vinha dizendo que a abertura deveria ser lenta e gradual e que o povo brasileiro não estava preparado para aquilo. Uma desculpa ridícula. Mas o que se viu foi que o povo mostrou o que é cidadania, o que era participação, o porquê que ele estava ali, o que ele desejava daquilo ali. E ele queria democracia, e democracia era poder eleger seu presidente. Mas tinha uma barreira, e a barreira era o Congresso, que deveria votar a emenda Dante de Oliveira. E na hora da votação, muitos se abstiveram, outros votaram contra o povo. Não aceitaram e, mais uma vez, embora a população tenha pressionado, nós não pudemos eleger o nosso presidente. As eleições foram indiretas. O senhor Tancredo de Almeida Neves com Paulo Maluf, representante da direita. A pressão popular foi intensa, foi imensa. Muitas vezes nós não acreditávamos que pudéssemos, mas mesmo indiretamente, Tancredo de Almeida Neves vai para o poder. Com o fim da ditadura, o grito dos jovens apareciam através da música. Bandas e cantores brasileiros se expressavam por meio das letras das canções. A liberdade era maior que tudo. Em 1985, um festival que prometia ser um dos maiores do mundo foi apresentado para o público brasileiro. E é nesse contexto todo, dessa abertura, embora economicamente tenhamos vivido um período terrível da economia, que surge o Rock in Rio. Que para a juventude que durante anos manteve-se calada, embora em protestos, na época do AI-5 e tudo mais, era um momento de gritar, de poder ver seus ídolos, de poder participar. É, eu acho que a importância do Rock in Rio para os jovens na época foi enorme, né? Porque foi o primeiro grande evento voltado para o rock que aconteceu no Brasil, acho que na América Latina, e que repercutiu no mundo inteiro, tanto é que depois teve edições em outros países e tal, né? E tem até hoje o Rock in Rio, né? A música sempre esteve presente na vida do ser humano e com o acontecimento do Rock in Rio foi um acontecimento tão grande, tão grandioso, que muita gente não apostava. Era um sonho do Roberto Medina em fazer esse festival. E com as diretas já, com o problema, a direta já, o problema que o Brasil enfrentava, era inviável fazer um show com esse tamanho, com essa proporção mundial e com os artistas que ele sonhou em trazer e trouxe. Então, eu acho que isso ajudou um pouco
os jovens a se reunirem, a ter um lazer e não ter tanta decepção com a política que até hoje a gente tem. Em janeiro de 1985, mais de 1 milhão de pessoas se divertiram durante os 10 dias do maior festival de rock do Brasil. Era a primeira edição do Rock in Rio. E ali foi Fred Mercury, uma apresentação memorável, e tantos outros que por ali passaram, que nós nem acreditávamos estar assistindo o que estávamos assistindo. Era um momento único. Tentavam se inspirar em movimentos ocorridos na época dos hippies, em Woodstock, parece que estava vivendo aquilo ali. E a população vibrou muito com isso. A gente tinha notícia de grandes festivais que aconteceram lá fora, nos anos 60, 70, né? Tipo Woodstock, Monterrey Pop, etc. A gente tentou, nos anos 70, fazer alguma coisa semelhante aqui, mas assim, sem essa enorme repercussão que foi o Rock in Rio, né? O Rock in Rio colocou de vez o Brasil na rota das turnês dos grandes astros internacionais. Para sediar o evento, foi criada a Cidade do Rock, uma área equivalente a 2 Maracanãs, no bairro de Jacarepaguá, na cidade do Rio de Janeiro. Aquilo era uma coisa, assim, a gente olhava aquilo e não acreditava, né? A minha experiência no Rock in Rio de 85 foi algo fantástico. Aquela energia era contagiante, o tamanho daquele evento era enorme, aquelas pessoas vibrando, foi muito legal. Eu e os meus primos ficamos surpresos com aquele tamanho daquele evento, com aquela energia. Era contagiante aquele negócio. A gente vibrou muito. Aquela tecnologia inédita. Foi uma versão bem modernizada do Woodstock, mais organizada e muito maior. Entre todos os gêneros musicais apresentados no primeiro Rock in Rio, os metaleiros, fãs do heavy metal, tomaram conta do festival, apoiando bandas como Iron Maiden, Whitesnake, AC/DC, entre tantas outras que participaram. E teve, assim, noites essencialmente rock and roll, principalmente a noite dos metaleiros, que aquilo foi um susto para a Rede Globo, né? Eles, assim, de onde surgiu essa gente? Como que a gente está perdendo esse mercado, né? Eles não sabiam nada de heavy metal, a Globo, né? E quando teve essa noite que eles viram aquela horda de gente vestida de preto, cabeludo, chegando. Artistas nacionais como Ney Matogrosso, Gilberto Gil, os Paralamas do Sucesso, Barão Vermelho, também marcaram presença e enlouqueceram os fãs. E eu acho que isso aí também foi muito importante para a eclosão, assim, do rock brasileiro, né? Daquele boom do rock tupiniquim que houve nos meados dos anos 80, onde apareceram inúmeras bandas, né? Titãs, Ultraje, Paralamas. Representando o grito de liberdade dos jovens, o Rock in Rio de 1985 se tornou um festival de extrema importância, anunciando a esperança de um país melhor.
O festival em si foi bom para trazer uma alegria para todo mundo, né? Um ar de liberdade, né? Então, por isso que eu acho que foi uma puta loucura, né? Os dois primeiros Rock in Rio ali, que foram mais de, sei lá, nem lembro tanto de pessoa que foi, mas foi um recorde monstruoso. E foi legal, né? Porque todo mundo tava livre daqueles problemas. Quando acabou aquele show, ficou assim um sentimento de vazio, mas também uma energia de uma esperança de um mundo melhor, sabe? Foi algo sensacional, muita paz, muito amor entre as pessoas, um sentimento do bem. Eu gostei quando eles cantaram pro Nascer Feliz, pro Brasil, que amanhã é um dia que vai nascer feliz, no Brasil todo. Lindo pra todo mundo amanhã. Um Brasil novo, com a rapaziada esperta. Valeu!